vocês. Estou de volta para mais um brechó online, diretamente do Mama Shop Brechó. Hoje tá calor, hein, gente? Hoje o nosso vídeo vai ser sensacional, com um pouquinho de rosto brilhando, mas faz parte do processo. Agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? O nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais brechó online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Quer saber como é que faz para comprar no brechó online? É mega simples, são vídeos gravados que entram como estreia. Tem um ícone, normalmente aparece embaixo, grande, escrito, acho que é abrir chat ao vivo, alguma coisa assim. Vocês vão clicar ali, o nosso chat vai abrir. A gente tem uma moderadora nesse chat, tá? Em azul, Projeto Malar. É ela que vai fazer as reservas de vocês, tá? Eu vou mostrar todas as peças, elas estão medidas, numeradas. Vou mostrar aqui pra vocês, peça 1, peça 2, peça 3. A primeira pessoa que falar que quer a peça, embaixo do número que a moderadora coloca, eu primeiro mostro, depois a peça é liberada pra venda, tá? A primeira pessoa que falar que quer a peça é quem vai levar, tá? E aí o Projeto Malar, que é Yael, vai confirmar a reserva de vocês. Então é importante que vocês leiam o chat, tá? Durante o vídeo, às vezes, sei lá, ela quer saber alguma informação, ela vai perguntar pra vocês dentro desse chat. Beleza? Fez a sua primeira compra? Não esquece, hein? WhatsApp aí na tela, 1194-211-357. Manda um oi pra Emily, ela que vai atender vocês. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra poder facilitar a sua reserva, tá, gente? Mandem mesmo mensagem, tá? Mesmo que vocês sejam nossos clientes lá do site, às vezes o nome tá diferente daqui. E aí a gente demora a entender quem é quem, tá? É muita gente, deixa eu só arrumar aqui. É muita gente e às vezes a gente acaba confundindo, às vezes você é cliente com nomes muito parecidos, então é importante mandar mensagem, tá bom? E vamos começar nosso vídeo? Ó, eu tô fazendo, já tem alguns vídeos, no finalzinho a gente faz uma repescagem das peças que sobraram do último vídeo. No vídeo de hoje só temos 4 peças, porque as outras, acho que sobraram 6 só. As outras 2 já eram repescagem, elas foram pra loja, tá? Então a gente vai ter 4 pecinhas só no vídeo de hoje, lá no final. Uma que é maravilhosa, gente, vale a pena. É, mas vamos lá, né? Vamos começar esse vídeo. Hoje a gente começa, acho que começa de sapato. Vamos lá, peça 1. Eu tenho uma bota linda, gente. Ela é uma bota, eu acho que é tamanho 39. 39, ela é linda, tá? Olha só que maravilhosa, tá? Em ótimo estado, uma bota cano alto, tá, gente? Ela parece ser couro sintético, tá? Eu acho que não, não, pior que é couro mesmo. Ó, a gente sabe quando é couro? Quando do outro lado é uma camurça, tão vendo? Ó, é uma bota de couro, gente, maravilhosa, em ótimo, ótimo estado.
é a nossa peça número 1, tamanho 39, R$25, ok? Bem bacana aí pra vocês. Peça 1, tamanho 39, R$25, e ela é de couro, tá? Eu achei que não fosse, mas é. Peça número 2, eu tenho agora uma sandália da Lelis Blanc, eu acho que é. Ela parece uma melissa, gente, ó. Uma sandalinha preta, sem salto, da Lelis, ó. Bem bacana. Tamanho, aqui fala 37, 38, tá? Peça 2, R$20, tamanho 37, 38. Beleza? Peça 3, ó, vai até no saquinho, eu vou manter no saquinho. A gente tem um escarpão da Luísa Barcelos. Maravilhoso, gente, tamanho 37, ó, de verniz. Olha só que delicadeza. O salto não é muito alto, ele tem cara de ser salto 6. Porque os meus é tudo salto 8 e ele é mais baixo, ó. O meu é igualzinho a esse aqui. Ó, o salto 8 e esse aqui é bem mais baixinho. Esse aqui é um salto 6, que é uma altura super confortável. Olha só que lindo ele é na frente, super delicado. Lindo, lindo, lindo. E a Luísa Barcelos é caríssima, gente. É uma marca maravilhosa. Esse aqui vai no saquinho, tá? Peça número 3, R$25, tamanho 37. Maravilhoso. Saltinho bem bacana. Pra vocês fazerem um look aí arrasador, hein? Vamos lá, gente. Copacabana. Eu percebi que eu canto a musiquinha. Quando eu me atrapalho aqui pra fazer alguma coisa, eu tenho que ganhar tempo. Aí vai um copa. Às vezes eu canto do nada mesmo. Mas hoje foi pra ganhar tempo. Vamos lá. Peça 4. Eu tenho agora uma blusa de seda, tá, gente? Da Daslu, São Paulo, tamanho 40. É um rosa bem bacana. Já passou um pouquinho da onda Barbie Girl, né? Durou pouco, hein, gente? Mas, ó, é um rosa bem bonito, uma peça bem versátil. É uma camisa, é uma, como se fosse uma camiseta, só que de seda, gente, chiquérrima. É, e ela fica bacana pra vocês colocarem com jeans. É uma peça relativamente básica e super chique, hein? É a peça número 4, R$25. Tem 102 centímetros de busto. Bem bacana. Peça número 5, temos agora, olha, que vai ficar lindíssima com essa peça 1. A gente tem uma saia de spikes. Gente, eu amo mini saia. Amo, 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 amo. De verdade, é porque realmente eu tenho muito quadril. Então, às vezes, usar assim a saia muito curta fica um pouco incômodo. Porque você dá dois passos, a saia sobe. Mas eu acho a coisa mais linda do mundo. Olha só essa saia, gente. Ela é toda de spike. Ai, se ela coubesse em mim. Deixa eu ver o tamanho. Já, mas acho que não cabe, não. Ó, uma saia linda de spike. E olha que lindo que fica com a blusa rosa. Maravilhosa, hein? Ela é da marca Linda de Morrer. É a peça número... tamanho 42, tá, gente? Eu acho que eu botei a etiqueta aqui embaixo. Fecha com zíper atrás. Deixa eu ver se tem elastano. Tem elastano, tá? Peça 5, R$20. Tem 81 de cintura, 103 de quadril e 37 de comprimento. Bem lindona aí pra vocês fazerem um look arrasador. Próxima peça temos agora. Peça número 6. Uma blusa de tricô. Linda, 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 gente. É uma blusa de tricô prata, ó. Ela é bem pratinha. E ela tem esse detalhe nas costas, ó. Fica meio abertinho aqui atrás. Isso aqui é a parte de trás dela. Super delicada. Peça número 6 está a R$20. O busto vai de 85 a 95 centímetros. Peça 7. Eu tenho agora uma legging super bonita, gente. Uma legging meio cinza com os detalhes em rosa. Olha só que bacana. Linda, para vocês irem treinar, super gatas, maravilhosas que vocês são. Ela é a peça número, tá aqui embaixo a etiqueta, peça 7. Está a R$22. A cintura vai de 80 a 96, o quadril de 104 a 114 centímetros. Peça 7, só R$22. Essa legging divina. Olha só, ela é super bonita. Gente, é uma lycra, tá, esse tecido. Bem bacana e ela é bem comprida, tá bom? Peça número 8, temos agora uma camisetinha de viscolycra.
um roxinho super bacana. Básica também, tá, gente? Ela também vai ficar linda com a saia branca de spike. Ela é a peça 8, está a R$ 20 e o busto vai de 100 a 110 centímetros. Peça 9, eu sei que hoje tá calor, vou até beber uma água aqui, gente. Hoje não vou nem pausar, vou beber aqui mesmo. Hoje tá calor, eu acabei de engolir meu cabelo inteiro. É que eu botei um ventiladorzinho aqui, aí o vento vem, o cabelo vem pra onde? Pra boca. Esqueci o número que eu tô, gente. Peça 9, né? Eu tenho esse cropped de tricô, super lindo. Ele é um mescla de pelinho, ele tem uns pelinhos. Ele é lindo, gente. É um cropped, é uma blusa pra mais curtinha. De repente, pra vocês colocarem com uma pantalona preta, vai ficar legal. Ontem eu vendi um jeans meio soltinho. A cintura dele não era tão alta, mas ia ficar bonito também. Ó, peça número 9. Está a R$ 22. O busto vai de 94 a 108. E ela tá R$ 22. Peça 9, R$ 22. Busto de 94 a 108. Às vezes eu saio da ordem e meu cérebro dá uma leve bugada. Aí eu fico, onde eu parei? Eu falei o número ou eu falei o preço? Porque eu falo na ordem, né? Número, preço, medida. É o ideal pra eu não me perder. Vamos lá, gente. Peça 10. O que que você tem agora? Eu tenho uma pantalona linda, uma pantalona meio indiana, branca, tá? Ela é transparente, tá, gente? Como que ela funciona? Ela vem aqui na frente. Deixa eu amarrar aqui, porque eu, pra medir não dá pra ser assim. Aí eu falei, ah, mede, depois você amarra, porque aí no vídeo já tá bonitinho. Pergunta se eu fiz. Não, né? Esqueci. Ela fica mais esticadinha, tá, gente? É que ela tá no cabide. E aí ela tá caída, ela vai ficar mais aberta assim, ó. Essa parte que amarra é toda bordada. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ó, o tecido é todo bordado. Ela é uma pantalona que tem esse detalhe de amarração na frente, que não fica assim caído, tá, gente? Vai ficar retinho. Deixa eu tirar do cabide pra vocês conseguirem ver. Senão fica bagunçado, né? Ó, ela vai ficar assim, mais caidinha. E aí, pra vocês colocarem ou com cropped, até de repente agora tá começando o verão, vocês vão querer ir à praia, se jogar, bronzear, põe um biquíni, aí ter... Ó, eu tenho uma calça branca que eu uso muito na piscina. Você sai, gente, você põe a calça, piscina ou na praia, enfim, aonde vocês gostem de ir. Vamos lá, essa aqui é a nossa peça 10, ela é de viscose. É tamanho M, mas é um M grande, acabei de descobrir que ela tá na tag, ó. Mas vamos lá. Peça 10, R$ 25. A cintura dela vai de 80 a 98. Ela tem 120 de quadril e 105 de comprimento. Peça número 10, R$ 25. Uma pantalona branca para vocês arrasarem. Peça número 11. Temos agora um blazer. É um blazer de neoprene, mais basiquinho, tá, gente? Ele é bem acinturado mesmo. Ó, um tom de marrom, é grossinho, tá, gente? Não é um tecido super fino. Ele é a peça número 11, ele está a R$ 20 e ele tem 94 de busto. Lembrando que neoprene é um tecido que tem uma excelente elasticidade, ok? Então, dá pra dar aquela ajustada, né? Fica mais confortável, vocês não vai impedir tanto de vocês mexerem o braço. Que é horrível, né? Quando a gente põe casaco e prende aqui na... Aí você fica com medo de mexer e rasgar atrás, né? Vamos lá, gente. Agora a gente tem uma farm, ó. Hoje me perguntaram, eu fiz uns stories, porque o pessoal sempre pergunta, ah, como é que é a sua rotina do brechó e tal? Eu falei mais ou menos. Não a rotina do dia, meio que da semana, bem resumidamente, tá, gente? Porque queria que fosse fácil daquele jeito. Acho que na historinha que eu conto, eu pulei a parte de guardar vídeo, que é cansativo, que a gente vai separando, botando na sacolinha de... A gente não, né? Que é a pobre da Emily. Então eu pulei algumas partes, tá? Mas o que eu ia falar, aí alguém me mandou uma mensagem perguntando se eu ia ter farm hoje. E aí eu falei que não, aí eu lembrei que sim. Na verdade eu não lembrei, eu nem sabia que tinha, tá? A gente tem uma regatinha da farm, bem basiquinha. É muito legal, porque ela é tipo um tricôzinho de malha, bem soltinho, num tom de neon. Lindíssimo, eu amo neon, gente. Amo, amo, amo. Principalmente agora no verão. Se bem que é aquela falando, principalmente agora no verão, eu o ano todo de neon. No inverno de tricô neon.
Ó, ela é tamanho M da Farm, gente. A peça número 12, R$ 26. Ó, o gerente completamente doido da cabeça. 96 de busto, ela realmente vai vestir um M, tá? Só R$ 26, peça 12. Peça 13, a gente tem agora uma legging, ó, dá pra vocês irem pra academia. É uma legging, um tecido mais grossinho, tá? Bem bacana, uma legging branca, básica. Peça número 13, só R$ 20. Cintura de 70 a 83, o quadril de 92 a 108, peça 13, R$ 20. Uma leggingzinha branca, vai combinar com a regatinha da Farm e já dá pra vocês irem treinar, né? Vamos lá, gente, peça número 14. Eu tenho agora um vestido da Zara, um vestido preto, um tubinho preto da Zara. Ele tem um pouquinho de elasticidade, tá? Pouco, mas tem. Na cintura não tem muito, porque tem uma costura aqui, ó. Estão vendo? Que aí segura um pouco a cintura, mas no quadril tem um pouco mais. Beleza? No quadril e no busto, eu acho que também, vamos ver. Não, porque tem a costura de trás. Mas no quadril a elasticidade é um pouquinho melhor. Ele é um tubinho preto da Zara, tamanho G. Não sei se é bem um G. Vamos descobrir. Peça 14 está a R$ 28. O tecido, gente, um tipo de elastano meio com uma pegadinha de crepe, tá? Ele é a peça 14, R$ 28, 96 de busto, 80 de cintura, 108 de quadril e 86 de comprimento. Peça 14, só R$ 28. Maravilhoso. Peça 15, olha, gente, hoje tô falando muito gente, né? Né, gente, é maravilhoso. Pelo menos eu dei eu larguei um pouco da calça branca, um jeans. Ah, no inverno eu mudo para uma legging, uma bota. Ó, a gente tem uma regata, gente, muito, muito, muito grifada. Ela é de uma marca chamada Cris Barros, que é uma estilista, tá, gente? E essa regata é de camurça. Camurça é um couro, tá? Sensacional, ela é toda, ela não tá amarrada, tá? Ela trança toda aqui, ajusta um pouco ou alarga um pouco mais. Amarra aqui embaixo, tá? Que não tá, não, amarra em cima. Vocês vão puxar, é que tá, não tá ajustadinho no corpo. E vocês amarram aqui em cima, da Cris Barros, e ela é de couro, de camurça, gente. Maravilhosa, tá em excelente estado, tá? Peça 15, R$ 38, ela tem 95 de busto. Eu jogaria para vocês, tá? Por ser uma peça de couro, que na Cris Barros não sai por menos de R$ 1.000 essa regatinha. Ainda mais que é de couro e é grifada, entendeu? É óbvio, né? Parte desse valor também a gente tá pagando pela marca, não só pela qualidade do material. Mas só para vocês saberem, cara, tá R$ 38, gente. Não é nem 100, hein? R$ 38. Ó, não nem, é mais barato que um lanche do McDonald's. Eu acho. Acho quanto tá um Big Mac? 38? É, um lanche. Por aí, gente, um lanche do Big Mac. Você vai comer e vai fazer cocô. A blusa, pelo menos, vocês vão curtir aí, arrasar, tá bom? Vamos lá, gente. Próxima pé. Eu e as minhas comparações, que eu falo sem pensar, gente. Vamos lá. Próxima peça, que eu já até me perdi do número 16. Eu tenho essa blusa de algodão. Lindinha, gente. Ela tá assim, é porque ela tá precisando passar, tá? Mas ela é toda cheia de detalhes, ó, de recortes. Ela é inteira de algodão, super, super fresquinha. Excelente agora pro calor, que a gente quer peça mais fresquinha. Um tecido que deixa a pele transpirar. É o que acontece com essa camiseta, tá? Ela é a peça 16, só R$ 20, 96 de busto. Olha atrás. Ela é um modelinho meio peplum, ela é assim mesmo, tá, gente? Essa coisa meio uau, sabe? Vocês entenderam, né? Peça 17, temos agora uma bermudinha que eu acho que super combina com ela. É uma bermudinha, é um jeans, isso aqui deve ser uma sarja que fala, mas eu falo jeans, tá? Listrada. Ok, ela é um cinza meio azulado, toda listradinha. Tamanho 40. Vamos às medidas. Peça número 17, R$ 20, 81 de cintura, 102 de quadril e 44 de comprimento. E aproveitando aqui, se você fez a sua primeira compra no vídeo de hoje,
Não esquece de mandar um WhatsApp pra gente. O WhatsApp tá aí na tela, 1194-211-3057. Gente, deixa eu falar, esse telefone é o WhatsApp da loja. A Emily, que atende vocês, ela não tem um aparelho telefone, o aparelho normalmente fica comigo. Ela, então você, e assim, quando eu tô na rua, eu não atendo ligação porque vocês vão me perguntar coisas do brechó e eu não vou conseguir ajudar vocês. Então não adianta ligar, tá? O atendimento aqui do nosso brechó é via WhatsApp. Pode mandar áudio, a gente prefere que vocês escrevam, porque às vezes o que acontece não é nem preguiça, gente. O som do nosso computador é muito baixo. Então se vocês falarem ainda muito baixinho, a gente não consegue ouvir, tá? Mas, eu tô, sei lá, não dá pra eu digitar, enfim, não tem problema. É, mas atendimento via WhatsApp, tá? Não adianta ligar, nem mandar SMS, que a Emily não consegue ver e acaba que você não vai ser atendido. Beleza? Vamos lá, peça 18. A gente tem agora essa blusa, olha só que linda. Ela é uma blusa, não é camisa, parece uma camisa porque tem botãozinho. E ela é de tule, gente. Então ela tem tule aqui, ó. Tem um tulezinho aqui no braço. Aqui é toda forrada pra não ficar transparente. E ó, mas é toda forrada, gente, resumindo a história. Ó, ela tem um forro em azul marinho e essa parte de fora é um tule. Olha só que estampa bacana. Aqui é um pouquinho mais aberto, quase uma bata, beleza? Eu achei, ela é de uma marca chamada Ava e Grace Petit. Ó, tamanho P. Peça número 18, R$20, busto de 90 a 98 centímetros. Super linda, só R$20, hein? Peça 19, o que que a gente tem? Um vestido, tubinho, ó, Ritter. Mas eu acho que esse é curto pra Ritter, ó. Não sei, acho que 90 é curto, né? Não, ela é alta, gente. Ó, vamos lá. A gente tem esse tubinho, gente, o pessoal fica falando só da Ritter, aí as outras clientes vão falar assim, ai, puxa saco. É que ela é minha cliente há muito tempo, tá? Então, acho que desde a época que eu fazia na minha casa ainda. E aí, eu gravei, né, gente? Porque é a cliente antiga. E ela manda umas caixas. Então, a gente não tem como esquecer dela. E aí, eu acabo lembrando, porque eu sempre, às vezes... Agora, eu acabo que eu não conheço muito vocês. Porque a Yael faz a reserva e a Emily que conversa com vocês. Então, acaba que a gente... É um pouco ruim, né? Que às vezes eu perco um pouco o contato com vocês. Na época da Ritter, era eu que fazia tudo. No início eu que fazia tudo, depois a Amanda veio fazer algumas coisas, mas aí acaba que eu decorei, tá? Mas não é que vocês não são amadas, tá bom? Ó, um vestidinho super lindo, estampado. Ele tem uma coisa que eu gosto muito, que é esse recorte arredondado, ó. Estão vendo? Um recortinho arredondado na barra. Ó, ele faz tipo um redondinho, aí fica um negocinho bonito aqui na lateral, beleza? Ele é da Pink Poá. A marca, tamanho 38, é todo forrado, tá, gente? Parece um crepe todo forrado, tem um tiquinho de elasticidade. Peça número R$19,22, busto 94 centímetros, 80 de cintura, 101 de quadril e 90 de comprimento. Peça 19, só R$22, gente. Um vestido por R$22, ó, tá muito barato. Peça número 20, temos agora esse vestido que é um escândalo de lindo. Ele não é farm, mas poderia ser facilmente. Ele é todo de crepe. Aí ele tem esse detalhe aqui no decor. Gente, ele é lindo, ó. Ele é assim, ele amarra. Isso aqui não é pra ser transpassado, é assim mesmo. E aí quando ele amarra, olha que lindo aqui na barra. Tem tipo esse pendurucalinho aqui, ó. Que quando você amarrar vai ficar mais em cima, tá? Tem esse recorte aqui na parte do busto, ó. Ele é assim, gente. Olha que coisa mais perfeita. A estampa é sensacional. Só que ele é um 38, tá? Ele é da Caos, uma marca chamada Caos. Olha só que lindo. Um laranja bem vivo, gente. É muito bacana. Tem o babadinho. Super... Eu ia falar super gostoso o vestido. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, gente. Ele é a peça número... 20, ele tá R$30, tamanho 38, 93 de busto, 82 de cintura e 101 de quadril. O comprimento dele é 87 centímetros. Peça 20, só R$30, hein? Olha que mara, gente. Lindo, lindo, lindo. Maravilhoso, esse eu posso falar. Peça número 21, temos uma regatinha de cetim da Linda de Morrer, que é linda de morrer, a regata, né?
linda de viver, vai, gente. Olha o recorte aqui das costas, que bonito. Eu achei incrível, de flores, tem esse... Ai, gente, é lindo, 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 lindo. Uma regata sensacional. Tamanho 40, peça número 21. R$ 20,92 centímetros de busto. Maravilhosa. Peça 22. Agora a gente tem uma legging, gente. Essa marca de roupa de ginástica é mega cara. Mas são as melhores roupas de ginástica que vocês já viram na vida de vocês. Ela se chama Autogiro, não sei se vocês conhecem. Vocês podem pesquisar aí no Google. É uma marca sensacional. Gente, eu tenho legging da Autogiro já assim há uns 6, 7 anos. A legging está impecável. Você não diz. Em compensação, tem outras que já esgarçam. Ainda mais, gente, que eu não tenho tempo. Eu lavo tudo na máquina, que não tem nada de lavar na mãozinha. E muitas vezes rola até uma secadora. A legging se mantém impecável. Ah, mas enfim, essa daqui é uma... Deve ser tipo um suplex, tá, gente? Olha só que linda, da Autogiro. Olha essa estampa. Que coisa mais perfeita. Ela é a peça número 22. Ela tá R$ 25. Tem, a cintura vai de 70 a 82. Quadril de 90 a 105. Maravilhosa. R$ 25 é assim, ó. Pra vocês, ó, pra todo mundo ficar sarado, hein, gente? Todo mundo ir pra academia, cuidar da saúde, não só pelo corpo, né, gente? Mas pela saúde, principalmente, pra ter muita saúde aí pra viver, pra curtir a família, pra aproveitar a vida. Que é importante isso, hein? Vamos lá, gente, próxima peça. Temos agora um short cintura alta. Olha que top, ele é um azul bem carinho. Tem elástico aqui na parte de trás, ó. Que lindo. Tem essa... Gente, o short sensacional. A etiquetinha dele fala tamanho 46, mas eu acho que ele é um pouquinho menor, tá? Vou falar as medidas pra vocês. Achei super lindo o cinturinha alta. Ele é a peça número 23, ele está a R$ 22. A cintura vai de 70 a 88, 106 de quadril e 40 de comprimento. Peça número 23... Confiando na memória, né? R$ 23, R$ 22. Peça 24. Agora a gente tem tipo uma túnica, gente, da Collins. Não sei se dá pra rolar um ciganinha aqui. Eu acho que dá, hein? Ó, já tô de ciganinha. Só aproveitar, hein? Ó, vem aqui assim. Linda, né? Olha só, gente. Eu amo ciganinha. Põe um colarzinho, ó, pra dar uma moral aqui no decote. Olha que lindo, gente. Ah... Ela é de algodão, tá, gente? Uma... Ela é meio quadriculada. Ela é um verde com azul marinho. Mais verde do que azul marinho. Da Collins, ela é tamanho 38. Peça 24, só R$ 20. Ela é pequenininha, tá? Tem 90 de busto. Linda, linda, linda. Vamos lá, gente. Peça 25. Eu tenho agora um vestido grifado pra vocês. Ela é da Tigresse. Maravilhoso, sensacional, esplêndido. Olha só que lindo. Ele é um tecido bem encorpado, tá, gente? Ele é aqueles vestidos meio camiseta, sabe? Deixa eu mostrar a etiqueta dele pra vocês. Ó. Peraí, gente, que eu me atrapalhei. Calma. Ó, da Tigresse. Lindo, lindo, lindo. Eu achei ele... As cores bacanas. Parece Farm, né? Eu acho que essas marcas estão tudo entrando na onda, né? Vamos lá, gente. Peça número 25. Está a R$ 34,00. Busto de 100 a 106. 90 de cintura. O quadril de 98 a 108. E ele tem 95 de comprimento. Esse vestido lindo, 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 lindo. A nossa peça número 30. 25, Márcia. Peça 26. Eu tenho uma calça jeans basiquinha, tá? Um jeans mais clarinho, básico, sem muita informação, beleza? Ele é a peça número 26, ele tá só R$ 18. A cintura vai de 75 a 80, quadril de 95 a 100 e ele tem 100 de comprimento. A etiquetinha dele tá ali marcando 42, gente, mas a gente sabe que não veste um 2, tá? Isso aqui dá mais pra um 38, 40, beleza? É, acontece, gente, essa indústria põe uma numeração assim que não é bem o que tá aparentando, né?
Vamos lá, gente. Próxima peça, peça 27, eu tenho uma camisa de algodão. Tem um pouquinho de manga princesa ou eu... Não, tem. Eu achei que falei, gente, tô vendo coisas. Eu achei ela super chique. Ela é um fundo preto. E aí tem esse quadriculado. E essa parte aqui, vocês amarram, ó. Ela abertinha, vocês podem até usar aberto. Mas eu acho que fica super elegante quando vocês dão um nozinho aqui na frente, tá? O tecido é um algodão. Tem um pouquinho de elastano, beleza? Ela é super bonita, a manga é um pouquinho princesa. Ai, gente, é uma camisa linda, uma camisa não, uma blusa. Lindíssima. Peça R$27,22,95 de busto. Peça número 28. Agora a gente tem uma outra calça. Eu não coloquei na lista que era uma legging, mas é uma legging. Ela é de elanca, tá, gente? Ela é mais simplinha, mas, cara, olha essa cor. Que linda. Olha como fica bonito um fundo preto com uma calça super colorida. É, vamos lá. Essa leg incrível é a nossa peça número 28, está R$18. A cintura vai de 70 a 84 e o quadril de 98 a 103. Peça 28, R$18. Minha garganta voltou a ressecar. Só uma pausinha aí. Fica cantando aí um sambinho imaginário, gente. Di. Vamos lá. Próxima peça, peça número 29. Tá difícil? A gente tem esse colete. Ele é um colete mais curto. Ele fica super bacana. Se vocês pegarem um vestido... Ô, Emily, pega pra mim aqui. Tem um vestido cinza listrado aqui atrás de você. De manga longa meio justo. Esse. Ó, vocês fazerem um look assim. Com uma... Ó... É que eu fechei o colete pra poder medir, que se a gente não fecha a peça, a medida fica errada. Vamos lá, gente. Continua indo Nossa, péssima cantora, gente. Ó, aí vocês colocam, não necessariamente com essa peça aqui, mas ó, só pra vocês entenderem. Vocês põem um coletinho com um vestido mais justinho, jogam um colar legal, um sapato bacana... Gente, acessórios, põe acessórios pra vocês darem uma incrementada na peça. Esse colete é a nossa peça 29, ele tá só R$18, gerente. Cadê o gerente que abaixa as calças? Ele tá a... Peraí, deixa eu tirar aqui que eu me perdi, gente. Ele tá R$18, tem 90 de busto. Etiquetinha marcando um M safado que veste um P, tá? Vamos lá, gente, peça 30 agora, trintamos. Agora a gente tem essa blusa, essa blusa não, gente, não sabe enxergar não, moça. Esse vestido, deixa eu só ver pra que lado vai isso, é pra trás, ó. É um vestido da marca Espesato, inteiro de crepe e todo bordado, ó. Ele tem esse detalhe aqui do busto, todo bordado. Desce aqui atrás o bordado dele, ó. Lindo. Cintura bem marcadinha e a saia bem esvoaçante. Beleza? O tecido é um crepe. Ele é super lindo, gente. Super lindo. Da marca Espesato, que também é grifadinha. Deixa eu só achar a etiqueta aqui. Ele é a peça número 30. Ele tá R$25, 98 de busto, 80 de cintura, 103 de quadril. E 94 de comprimento, peça 30, R$25. Olha que lindo o decote das costas dele. Ele cai aqui e aí tem o detalhe das pedras. Super bonito, gente. Peça 31, a gente tem agora um tubinho de oncinha, ó, pra vocês arrasarem. A gente tem esse tubinho de oncinha. Ele tem um detalhe de um vazadinho na cintura. Não é nada assim muito, ai meu Deus, tô pelada. É só um detalhe, ó, pra parecer... Um pouquinho de pele, gente, para dar aquele ar bonito e elegante na peça. Tem a renda também aqui na barra. É um tubinho lindo, gente, de oncinha. O tecido tem elasticidade. Tamanho M, peça R$31,24. 96 de busto, 75 de cintura, 108 de quadril e 96 de comprimento. Lindo, hein? Maravilhoso. Ai, gente, vocês viram que a gente chegou em 32 mil inscritos. Eu nem falei, né? Eu nem postei nem nada. Não pode, né, gente? Tem que comemorar.
32 mil inscritos, chegamos esses dias. O YouTube tá meio paradinho, gente, eu preciso fazer uns vídeos de bazar pra dar um up aí nele. Mas eu tô feliz, hein? Comecei lá com 72 inscritos. Eu comecei que eram todos meus amigos. E aí eu precisava chegar em 1000 e eu pensei, gente, vou ter que pedir para estranhos na rua, porque pra quem que eu ia pedir? E assim fiz. Vamos lá, gente, próxima peça. A gente tem agora uma calça da Brooksfield. É uma pantalona. Ela é pequena, gente, mas pensa na calça. Ela é toda listradinha, ó. É, cara, é um arraso essa calça. Essa Brooksfield também eu vou falar, hein? Ô, marca top. Mas ela é bem pequena, tá? Ela deve vestir um 36 ou um 34. Vamos lá. Ela é a peça 32, ela tá R$22. 72 de cintura. Lembrando que é a cintura alta, tá? É 98 de quadril e 105 de comprimento. Peça 32. R$22 essa flare, tá? Cintura alta. Linda, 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 da marca Brooksfield. Próxima peça, a peça número 33, se eu não estou falando a numeração errada, se eu tiver, Yael vai brigar comigo, que quando a gente erra aqui faz uma bagunça na reserva. Deixa eu ver, né? Melhor vamos 33, tá? A gente tem uma calça da M Officer. Ela é cintura baixa, tá, gente? Uma calça preta. Tem elastano, mas ela tem um detalhe. Olha só que lindo. Tem um strass. Eu não posso ver brilho, né, gente? Aqui no bumbum. Linda, linda, linda. Da marca M Office. É, tamanho, tamanho. Tamanho eu não vejo, mas ela é pequena. Eu vejo pela numeração, pelo quadril. Cara, tá marcando tamanho 40, mas eu acho que não veste um 40, tá? Vamos lá. Ela é a peça número 33, ela tá R$15, tem 80 de cintura, 98 de quadril e 92 de comprimento. Sensacional, gente, para vocês fazerem um look aí e arrasar. Peça 34, eu tenho agora uma... Ai, lembra, parece um pouco a calça que eu acabei de mostrar listrada, só que é uma listra mais larga, tá? A gente tem essa bermuda, cintura alta, listradinha. É, ela é um brim, tá? Ó, azul e branca, deixa eu chegar pra trás. Tem a dobra aqui embaixo, super bonita. É, eu acho que essa daqui é um 42, vamos lá. Peça número 34, não é pequena. É R$22, tem 81 de cintura, 102 de quadril e 41 de comprimento. Peça 34, R$22. Peça número 35, a gente tem agora uma blusa super fofa, gente. Ela é assim, uma blusa bem boho chique. Ela é assim, ó. Eu gosto quando eu venho de ciganinha, porque aí eu consigo mostrar as peças pra vocês e vocês entendem como é, porque não tem uma roupa por baixo. Ó, ela vai ficar assim e aí cai nessa manga linda. Ela é inteira de viscose, olha que linda. Super bonita. É tamanho G, vamos ver se é um G mesmo. Não, é um M, tá, gente? Peça 35, R$22, 95 de busto. Bem lindona aí pra vocês, hein? Peça número 36, aquela foi a 5. A gente tem essa blusa de cetim, da Ave Rara, gente, estampada. Olha que coisa mais perfeita. Linda, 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 da marca Ave Rara. É um rosa bem clarinho, tá, gente? Com a estampa das flores. Peça 36, ela tá R$20 e ela tem 98 de busto. Maravilhosa. Peça 37, temos outra legging de uma marca também muito, muito boa. Ela é da Oxfit, ok? É um tecido também mais encorpadinho, um tecido de cobra, gente. Olha que coisa linda, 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 linda. Ela é a peça... Tá aqui embaixo. Peça número... 37, está a R$22. Tem a cintura vai de 70 a 90, quadril de 100 a 118. Beleza? Peça 37, R$22. Uma legging meio de cobra da marca Oxfit. Gente, agora a galera dos conjuntinhos, eu sei que vocês gostam. Peça, deixa eu ver só se está certo, 38, 39. Peça 38. Eu tenho esse conjuntinho da marca Oxfit. É, da Oxfit não, gente.
Ai, peraí que deu. Deixa eu até beber água. Me confundi, gente. Calma. Não é da marca Oxfit, não. Oxfit é a calça. A gente tem esse conjunto de viscolycra. Vem a blusa mais a calça, tá, gente? O tecido é uma viscolycra, como eu falei. É a peça número 38. Está R$27 as duas peças, tá? O busto da blusa vai de 100 a 114. A cintura da calça é de 75 a 96. O quadril de 100 a 117. Comprimento 95 centímetros. Esse conjuntinho está a 27 reais. 27 reais, não tem 30 não. É a peça 38, 27 reais. Peça 39, a gente tem agora esse vestidinho. Ele tem uma onça na frente. Poderoso, é um vestido também mais soltinho, tá? E atrás é uma viscose preta lisa, básica. Mas ele é super bonito. Manguinha longa, tá? Ele é a peça número 39. Ele tá a 25 reais, tem 96 de busto, 90 de cintura, 110 de quadril e 96 de comprimento. Bem bacana aí pra vocês fazerem um look e arrasarem. Peça 40, a gente tem agora um conjunto lindo, gente. Olha, ele é poderoso, é um conjunto de saia, uma saia longa. Essa daqui eu acho que não tem fenda, tá? Ela tem só uma partezinha mais curta aqui na frente. Mas ela é inteira de renda em camadas. Olha só que bacana. Cintura alta, tá? Toda em camadas. É a saia, ok? Mais o top. Beleza? Um topzinho. Ó, ele vem aqui, fecha com zíper. É um conjunto, gente. Novo na Tag, tamanho G. 50 reais, hein, gente? Novo, não é usado, tá? Pra vocês usarem no Réveillon. Ó, já garante aí o look. Ele é a peça 40, 50 reais, 97 de busto. A cintura da saia vai de 78 a 82 e tem 108 de quadril. Comprimento 122. Esse conjunto 50 reais, todo na renda, gente, novo, não é uma peça usada. Pra vocês arrasarem no look. Meninas, próxima peça agora, deixa que eu muito inteligente, fiquei tão ansiosa pra gravar o vídeo que não botei na ordem. A gente vai agora no Repeteco, tá? Vamos lá mostrar as peças que não foram vendidas. Peraí, deixa eu só botar, eu faço a ordem aqui rapidinho, gente. A próxima peça, a peça 41, eu tenho a saia da Tigresse. Gente, é uma saia tipo bandagem, tá? Ela que ela não tem aquelas listras, mas é um tecido. Eu acabei de dar um jeito no pescoço. Tipo bandagem, cintura alta, gente. Ela é incrível, ela é meio acetinada, forrada. Ela é bem grossa, ela vai deixar o corpo super modelado. Ela é incrível, gente. Ela é a peça de, 41 da Tigresse, ó. Fecha com um zíper atrás. É, a cintura vai de 72 a 82, quadril de 98 a 106 e ela tem 35 centímetros aqui só nessa fenda e o resto 44 centímetros. Peça R$ 17,29. Cara, vale muito a pena essa marca. Ó, joguem aí no Google Tigresse by Renata Figueiredo. Aí vocês depois me falam, tá? Peça 42, deixa eu ver se é essa. Peça 42, a gente tem essa saia, mais uma saia também de ótima qualidade, é uma saia de suede, beleza? Ela tem ela é assim, na verdade, ela tem bolsinho, ó, super linda pra vocês botarem com uma regatinha, ó. Se tiver uma ciganinha tipo a minha, é que o meu é um vestido, mas ó, vocês coloquem, põem com uma ciganinha. É um suede de qualidade, ela é forrada. Cara, vale muito a pena essa saia. Ela é linda, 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 linda. Ela é a peça 22, ela tá a R$23. A cintura vai de 78 a 96. Quadril 112, ela tem 46 de comprimento. É engraçado que às vezes eu faço vídeo. Essas quatro peças que sobraram do vídeo de ontem eram peças que eu não imaginei que sobrariam. Porque às vezes você coloca umas peças mais ou menos, né? Que a gente precisa, porque nem sempre a gente recebe 40, 50 peças para um vídeo inteiro incrível. Aí vai umas peças que a gente coloca no intermédio das numerações, entendeu?
E aí você fala, ai, não vai vender, porque ou não é muito bonita, ou é muito pequena. E aí quando uma peça dessa vende e fica umas peças, porque eu tô segurando a peça, então eu sei a qualidade dela. E aí você fica assim, gente, eu não acredito que não vendeu. Essa saia é de uma qualidade incrível. É, ó, eu vendi um short preto no vídeo de ontem, eu acho. Não é que ele é ruim, gente. Mas se você comparar a qualidade dele com essa saia, com essa daqui, eu acho que ele foi R$15. Essa daqui, ok, essa é R$23, é R$7 a mais, mas a qualidade é infinitamente melhor, gente. Infinitamente. Mas enfim, tá aqui, tá? Próxima peça, essa é a 42. Peça 43, eu tenho agora essa blusa linda também. Ela é toda de crepe. Ela tem esse detalhe de couro aqui na frente. É uma peça incrível, gente, pra vocês botarem com uma calça preta. É uma peça arrumada, chique, ó. Vai ficar assim no busto de vocês. Super diferente. Não é aquela mesmice de blusa basiquinha, tá? Ela é a peça número 26. Ela tá 20... 26 não, desculpa. Quando eu mudei a numeração. 43, tá? Peça 43, R$22,93 de busto. Peça número 44, a gente tem um macaquinho lindíssimo também, gente, que sobrou do último vídeo. Ele é pequeno esse aqui, eu compreendo, mas ele é incrivelmente lindo, gente, olha isso. Olha o caimento desse braço, ele é da Blue Steel, tá? Todo forrado. Em relação ao decote, ele é bem decotado, mas nada impede de vocês botarem um topzinho por baixo pra não ficar tão exposto. Beleza? É um macaquinho lindo. Peça 44, está a R$25,95 de busto, R$76 de cintura e R$100 de quadril. Lindo de viver, gente. Olha só, super bonitinho. A cara do verão. E é isso, gente. Esse foi o nosso maravilhoso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É, foi o último vídeo da semana, tá? Semana que vem tem mais, gente, segunda-feira. É, e é isso, tá? Gostaram? Ó, você que fez a sua primeira compra no vídeo de hoje, não esquece de me mandar um WhatsApp, tá? O WhatsApp tá aí na tela. 11 94 211 3057. Manda um oi pra Emily, ela vai finalizar a reserva, explicar como funciona, tudo certinho, beleza? Meninas, muito obrigada. Nos vemos na segunda-feira para mais um Brechó Online. Um beijo muito grande, fiquem com Deus e fui!